Bem-vindos ao Off-Road Magazine. Este segundo programa é integralmente dedicado às mulheres portuguesas que se entregam apaixonadamente às competições de desporto motorizado fora de estrada e que lhe dão uma animação e cor, não deixando de todo, de batalharem com os homens pelo melhor resultado desportivo. Para nos guiar, nada melhor do que a recente campeã nacional de rallies, Inês Grancha, que no todo o terreno faz equipa com o seu marido, o ex-campeão nacional, Pedro Grancha. Até há senhoras aqui a correr, mas o que é que tu podias dizer às senhoras para virem para aqui? Sim, aqui realmente eu acho que até há mais nos ralis e ainda bem, felizmente, e eu digo sempre, pelo menos o meu título serviu para chamar a atenção das mulheres, ou pelo menos aquelas que acham que não são capazes ou que não é possível, não puxando pelo lado feminino, nós somos tão ou mais capazes e eu fico muito contente que cada vez apareçam mais e estou sempre a fazer um apelo para que venham e mostrem aquilo que valem, porque vai correr bem de certeza absoluta. Portanto, venham mais mulheres. E elas vão aparecendo pelas mais diversas razões. Foram 6 as que se apresentaram nas verificações em Idanha Nova. Estavam repartidas pelas 3 disciplinas e, para Alexandra Ferreira, esta era uma estreia absoluta. Foi muito estressante, mas gostei muito. Agora percebo porque é que os meus pais gostam tanto disto. É concentrar e também ouvir o que o meu copiloto está a dizer. É, os dois um bocadinho de confusão, mas está pronto. Também para Flávia Rolo, atual líder no Enduro, esta participação representava uma novidade. Todo o terreno é uma paixão já de longa data. Talvez delas todas uma modalidade que leva uma adrenalina imensa e que completamente diferente do Enduro. Enquanto o Enduro é mais técnico e mais físico, no todo o terreno temos que chegar aos nossos limites mais loucos, talvez, se possa dizer o caso. E é uma experiência que espero que possa continuar a fazer. Porque surgiu aí um convite da parte de um piloto amigo para vir fazer o Idanha e por que não? Pronto, e então acabei por vir experimentar fazer aqui o Idanha, porque nunca realizei nenhuma prova aqui e gostava realmente de ver como é que é. A Rita também vai estar presente, com uma grande alegria para mim, porque é sempre bom termos mais raparigas. Gostaria até que fossem bem mais, porque acaba por ser mais motivacional e mais, pronto, uma prova mais competitiva, como é óbvio. Rita Vieira, pelo seu lado, veio a esta prova com um objetivo bem preciso, o de enfrentar o mundo de Bajas, um desafio que lhe foi lançado esta temporada e que a levou a participar na Baja de Aragão e na da Hungria, antes de se apresentar em Portugal para a derradeira jornada. Fomos ouvi-la no final do primeiro setor seletivo, onde já tinha superado algumas dificuldades. Não sei, não me senti muito bem em cima da malta. Tive uma queda também, muito pó. De manhã o sol também estava de frente, não conseguia ver nada. Eu sei que é igual para todos, mas não me senti nada bem em cima da malta nesta especial. Sim, no Enduro é nem metade, são poucos quilómetros. Com mais experiência em todo o terreno, mas sendo a única a competir de quad, Vera Anselmo tem conseguido superar todas as dificuldades, e não têm sido poucas, o que mais uma vez aconteceu em Idanha, terminando com sucesso esta que foi a sua 4ª participação desta temporada. O piso é um bocadinho escorregadio, mas é rápido e está a correr bem. Algumas saídas de pista, mas nada grave. Ainda não estou muito à vontade. Ainda falho muito, travo muito, mas já estou a melhorar. Nestes últimos quilómetros já me sentia mais solta.
Estreante ao volante, depois de muitas provas e desafios feitos ao lado do seu pai, Rita Oliveira abordou esta temporada com extrema determinação e a sua evolução foi notável. Em Idanha terminou a sua quinta corrida, não falhou nenhuma, e pôde, com esse resultado, festejar um título bem merecido, até porque a adversária já tinha demonstrado ser extremamente competitiva. Correu bem, foi um bocadinho duro, estou um bocadinho cansada, mas chegámos bem e acho que alcançámos o título de campeã nacional de senhoras, o que é muito bom. Esse era o nosso grande objetivo, não o único, porque primeiro passava por terminar corridas, esse era o nosso objetivo. De corrida a corrida fomos focando cada vez mais no objetivo título. Quatro corridas, quatro vitórias, hoje não alcançámos a vitória, mas alcançámos o título, que era o principal objetivo. Deixámos de focar na vitória nesta segunda metade do campeonato e passámos a pensar unicamente no título e em terminar, porque todos os pontos eram precisos. Com este segundo lugar conseguimos o título e é excelente. Estou muito mais à vontade, sem dúvida. Também estou mais à vontade na leitura do terreno. Começo a perceber melhor o comportamento do carro e é isso. E deixe-me só agradecer ao João, porque o trabalho dele foi mesmo muito importante e tenho que agradecer por isso, e foi um grande navegador, tem sido e vai continuar a ser um grande navegador. Obrigado. E reservámos para o fim desta apresentação das equipas femininas no Nacional de TT Dorothy Ferreira, uma francesa que se vem destacando na modalidade, seja pela sua alegria contagiante como pela garra e nível desportivo. Em 2013 competia a solo. Neste ano, optou por levar consigo a sua irmã Bernadette, com quem já partilhou um forte capotanço. Mas nesta prova, tudo lhe escorreu de feição e o quarto lugar absoluto atesta bem a sua valia competitiva. Para mim, já queria acabar uma vez uma prova como deve ser. Eu já vi que se pode acabar sem problema uma prova tão gira, sem perigo. Acho, para mim, sem perigo muito grande. É isso, para mim, é só acabar, é uma vitória. E para o fecho desta reportagem, nada melhor que uma foto de conjunto numa reunião promovida pelo Magazine TT. E já que terminámos a apresentação das senhoras, falando de Dorothy, vamos de novo falar dela, mas agora num retrato de família muito especial, já que, em Idanha Nova, eram três os elementos do clã Ferreira a competir. O pai não queria, mas... A mãe também não queria. Que normal, temos um bocado de medo, mas era que é correr, vai experimentar esta prova. Se gostar, vamos ver. Se não gostar, é só poupar. A estreia em competição de Alexandra obriga a mãe Dorothy a ter mais uma preocupação. Estou muito nervosa, tenho um bocadinho de medo, mas pronto, assim ela vai ver como é que é. Curiosa é a razão que levou Alexandra a aventurar-se nestas andanças. Queria saber porque os meus pais passam cada muito tempo e queria saber porque gostam tanto daquilo, queria ver o que era. De uma forma muito especial, aqui temos mais uma família a entrar para a nossa rúbrica Pais e Filhos. O teu título tem servido para utilizares nesse sentido? Sim, bastante. Como eu digo, acima de tudo eu fiquei muito feliz, não só por uma vitória minha, porque realmente foi um marco histórico nos ralis, mas por isso mesmo, para passar essa mensagem, e porque eu acho que eu recebo muitas mensagens nas redes sociais a perguntarem-me, mas como é que conseguiste? Toda a gente consegue. É um mundo que continua a ser um mundo maioritariamente de homens, mas toda a gente consegue, as mulheres conseguem, e é o que eu digo, apareçam, venham e vençam. E é verdade que elas, incentivadas, até aparecem. Um ano depois da anterior reportagem, feita na Baja de Idanha, elas aqui em grande número e altamente motivadas. Para mim correr é uma grande paixão, mas acreditem que o desafio de juntar todas estas senhoras para mim foi um prazer muito maior do que fazer qualquer corrida. Para mim é um prazer poder dar a estas senhoras a oportunidade, a experiência de fazerem uma corrida como esta, com este nível, uma Baja de nível europeu e mundial, é qualquer coisa. Todas elas vibram tanto ou mais ainda do que eu, muito sinceramente. Isto é o começo e agora daqui para a frente tomaram-lhe o gostinho, assim como eu, e acho que daqui para a frente é dar asas e dar continuidade a este projeto, que afinal em Portugal existem tantas senhoras a andar de duas rodas,
o que é, não há incentivo nem há apoio. E houve esta oportunidade e este incentivo e todas elas levantaram a mão, eu também lá quero estar, não é? Cada uma das senhoras presentes arranjou, angariou apoios e patrocinadores, trabalhámos em conjunto, motivaram-se todas para fazer tudo e mais alguma coisa, arranjámos imensos apoios num espaço curto de tempo que foi inacreditável, nem estava a acreditar. No fundo, elas conseguiram reunir em tão pouco tempo alguém que as pudesse apoiar e dar asas a este projeto, porque, para todos os efeitos, já toda a parte logística acaba por ser complicada para uma pessoa que não anda no meio destas andanças. E foi engraçadíssimo porque a união realmente, mesmo que não tenham experiência, é inacreditável. O que eu incentivo é que aproveitem ao máximo, porque isto é o sonho não só de meu, mas como todas elas. Todas elas têm o sonho de um dia poderem correr e poderem usufruir disso. Por isso eu acho que elas vão aproveitar muito bem e vão ter um prazer enorme de poder fazer e participar numa corrida, porque ao fim destes anos todos a andarem tanto tempo de duas rodas e nunca tiveram esta oportunidade, e esta oportunidade foi-lhes dada e acho que vai ser o sonho realizado. E uma alegria enorme para todas elas. Isto foi tudo muito em cima, foi muito de repente, foi andar a contactar todas as pessoas que conhecia, juntá-las, e foi assim muito de repente. Não quer dizer que daqui para a frente as ideias não possam surgir e a gente não possa abraçar outros projetos, como é óbvio. Eu sempre gostei de motas e era um novo desafio, uma nova experiência, uma oportunidade única. Já fazia vários passeios com estes quilómetros. Tento manter o meu ritmo quando der. 18 concorrentes femininas numa corrida é um recorde para registar. Quanto às ninfas do off-road, foram muito aplaudidas em pista pela sua combatividade nos vários tipos de motos utilizadas e mereceram com distinção a grande ovação final com que foram premiadas. Cláudia, foi obra levar aquela moto até ao fim. Foi complicado, foi obra, mas está feito. Está feito. Está feito. Foram muitos quilómetros. Foram muitos quilómetros. Não pensei que seria mais fácil, mas pronto, está feito, a experiência está concluída e é mais uma experiência, a somar a outras. Olha, ao longo daquelas horas todas, o que é que se ia pensando? A partir de certa altura, em chegar ao fim. O mais depressa possível. Aqui as meninas todas, foi uma festa terem estado aqui. Foi uma vontade de grupo termos vindo, sem dúvida nenhuma. E também foi por elas que cheguei ao fim, sem dúvida. E agora? Agora, se calhar, vamos pensar noutras oportunidades. Porto Alegre. Talvez. Talvez. Parabéns a todas. O primeiro classificado é José Ricardo Carvalho. Destaque também para mais um título alcançado por Rita Vieira, que se apresentou nesta corrida muito motivada. Está a correr bem, quero renovar o título. Consegui o ano passado ser campeã do mundo e este ano o objetivo mantém-se. Está a correr bem para já, gostei muito de fazer a prova em Itália. Aragão correu menos bem e estou aqui para dar o meu melhor e estou confiante. Acho que é a primeira vez que vejo uma prova assim com tantas senhoras, mas acho ótima, acho uma ótima iniciativa, porque o que custa é começar e, tendo a primeira experiência, tenho a certeza que vão adorar e não vão conseguir largar mais. Num outro ritmo, até porque está a dar cartas entre os homens, a francesa Dorothy Ferreira venceu mais uma vez entre as senhoras e ocupa a quinta posição absoluta entre os UTV Buggy. Qual é a sensação de andar nestes aranhiços que até andam? Sim, andam imenso. Surpreendeu-me muito porque, pelo menos, tinha a experiência em todo o terreno dos jipes e eu não posso dizer que se anda mais, mas anda muito parecido. Eu acho que em termos de velocidade, tens uma enorme velocidade, mas ao mesmo tempo transmite segurança. Estes carros são seguros e tem sido, como eu digo, acima de tudo divertido, mas rápido. Esta sensação, cada vez mais vincada, de que os SSV são umas máquinas fantásticas, também já o tinha descoberto outra grande senhora, Ligia Albuquerque, numa reportagem de outubro de 2015.
por iniciativa da A2 Comunicação, a entidade promotora do campeonato, foi possível juntar 5 modelos diferentes, 2 UTV, o Polaris RZR 1000 e o Can-Am Maverick Turbo, e 3 Buggy, o Rage Comact R, o Rage Sport e o Smart Hayabusa 4WD. A ação envolveu também uma componente feminina. Presentes estiveram os Polaris RZR 1000, com preparações bem distintas e habitualmente pilotados pela francesa Dorothy Ferreira, campeã 2015, e por Rita Oliveira, campeã feminina de 2014. Com a ajuda de Miguel Barbosa e Ligia Albuquerque, Magazine TT foi medir o pulso à modalidade e testar os principais argumentos daqueles que fazem dos UTV Buggy uma disciplina da moda. Partilho também este apadrinhar com o Miguel Barbosa, o que me dá muito prazer, como é óbvio. Acho que vai ser muito giro. Vou estar com senhoras, uma delas conheço, outra conheci hoje, e acho que vai ser muito engraçado. Vou tentar perceber a perspectiva das outras mulheres atrás do volante, que acho que é uma coisa que pode ser muito engraçada. Para Ligia Albuquerque, o desafio era um pouco diferente, mas não menos aliciante. É um carro com que me tenho divertido bastante. Fui crescendo com ele, também o evoluímos de acordo com aquilo que eu fui percebendo que era melhor eu e os meus navegadores, e sem dúvida que estou a adorar o carro. Foi uma experiência fantástica. Os carros de facto são muito diferentes, e estes pequenos carrinhos automáticos, que é outra coisa que era uma novidade para mim num carro de corrida, que é o carro automático, mas é muito divertido. E depois, dizia há bocadinho à Rita, aquilo que me agrada mais é de facto não teres grande cuidado com o mau piso. Estás à espera do buraco e o buraco não acontece, o buraco já passou, já lá vai atrás, e nós podemos desligar a tal ficha do mau piso e divertir-te, tens hipótese de divertir uma prova inteira, por isso é que elas lá andam todas, já percebi. É giríssimo, é só nós adaptarmos e entrarmos um bocadinho na onda do carro, que é aquele meio moto, meio carro, sem problemas de mau piso, e só curtir, deixamos usar o calão, mas curtir a condução. Eu acho que é possível fazer uma corrida inteira de grande curtição, já agora. Gosto de andar a deslizar, é um carro assim que eu gosto. A sorte faz parte das corridas, este ano ainda bem ficou no meu lado. É o Honda no meu ritmo, que eu gosto. Foi uma grande surpresa, é muito bom ver as senhoras a mostrarem aquilo que valem, porque acredito que haja muita gente que conduz muito bem e que de facto não vem cá fora e não se expõe como a Dorothy. Fiquei muito satisfeita, foi uma novidade para mim. Já lhe dei os parabéns, porque acho que tem que ser mesmo assim. Mas o carro é muito divertido, tive a oportunidade, a Dorothy deu-me o prazer de deixar conduzir. Foi um prazer este pequeno carro cor-de-rosa, e de facto é muito giro. Não é menos giro que o da Rita, são carros diferentes. Mesmo o pisar do meu piso, mesmo o pisar do carro, sinto um pouco diferente. Aquele sente-se que de facto é bem mais estreito, e este um bocadinho mais largo, com mais estabilidade para o estilo de condução da Dorothy. De facto, são carros adaptados às senhoras que os conduzem e são proprietárias deles. E vamos agora falar um pouco de navegação. A Inês Grancha irá juntar-se a seguir a bem conhecida Elizabeth Jacinto numa prova exclusivamente feminina. Desta vez não vais ter roadbook, mas da outra vez, como é que é navegar com esta chuva, com o lama e com o pó aqui? Ainda não testaste? Sim, foi a primeira vez que naveguei realmente com estas condições, e confesso que os primeiros quilómetros foi um bocado confuso, porque era gerir os óculos, com o limpar dos óculos, o piloto a pedir papel para limpar os óculos, é um bocado mais confuso, mas tudo se faz e tudo se consegue. Eu acho que, acima de tudo, como em tudo, tem que estar muito concentrado naquilo que se está a fazer. E a partir daí corre bem, mas realmente são muitos fatores que nos fazem perder a atenção, mas correu lindamente. O roadbook eu usei como nas motas, não usei em papel, seria impossível, e correu bem, muito bem. Depois do desafio litoral na América do Sul e da Baix Aragón em Espanha, vamos dar um pulo até Marrocos para tentar perceber o que é exatamente o Rally de Gazelle e porque é que este evento, exclusivamente feminino, reúne cada vez mais equipas e é um extraordinário sucesso a uma escala cada vez mais global. Este rally é um rally diferente de todos os outros, porque é um rally de navegação.
só podemos ter fotocópias de mapas e bússola e não podemos ter qualquer outro tipo de tecnologia, nem mesmo os telemóveis para telefonar à família nós podemos ter. É um rally que se dedica só a equipas femininas, realiza-se em Marrocos, e o objetivo é encontrar o caminho mais curto para chegar aos pontos que a organização decide. Portanto, não ganha quem chegar mais depressa, como nos outros rallies, mas ganha sim quem fizer o menor percurso. Para se participar nesta prova é preciso, em primeiro lugar, ter um veículo todo-terreno. Pode-se participar de automóvel, de moto, de quad, de caminhão, como se quiser. Este ano tive a sorte de fazer com uma Volkswagen Amarok, que é esta carrinha que está aqui connosco hoje. E acima de tudo temos que ter uma boa preparação de navegação e de condução. A própria organização proporciona esses estágios e exige que tenhamos uma formação mínima, ou seja, podemos não ser muito boas condutoras, mas temos que saber abordar todo o tipo de obstáculos em termos de condução e temos que saber trabalhar com os mapas e com a bússola e com tudo isso. Para além disso, temos todo um material a organizar, não só o material de navegação, como também todo o material de campismo, porque dormimos sempre em acampamentos. Temos que ter todo um conjunto de peças para resolver eventualmente alguma avaria que possamos ter no carro, ferramentas, um compressor e depois todo aquele material que é necessário cada vez que ficamos enterrados na areia, como as placas, as pás para desenterrar o carro. Tudo isso nos faz falta e tudo isso tem que ser muito bem organizado, estar muito bem arrumado para ser funcional ao longo da corrida. No princípio do dia, logo de madrugada, normalmente ainda antes das 6 da manhã, é-nos dado uma folha com os vários pontos de GPS pelos quais nós temos que passar obrigatoriamente. Nesses pontos no terreno temos um marroquino com uma bandeira à nossa espera para nos carimbar a nossa carta. Esses pontos têm que ser marcados no mapa e a primeira coisa que nós temos que fazer é escolher qual é a carta que lhe corresponde, procurar muito bem qual é o quadrante onde aquele ponto faz parte e depois temos que pegar numa régua e medir exatamente o arco do paralelo e do meridiano que estão mais próximos. Isto porquê? Porque normalmente a coordenada é sempre, imagine 5 graus e alguns minutos e segundos e nós temos de transformar esses segundos em centímetros ou em milímetros para poder marcar na carta. A partir daí pegamos na régua, marcamos o ponto certinho, marcamos os vários pontos e depois com a régua, claro, unimos com uma linha reta os vários pontos sobre a carta, normalmente com uma cor forte para se ver bem, porque nós temos uma cópia do mapa e se a linha estiver colorida vê-se muito melhor. Depois temos que pôr aquela régua especial que nos permite ver quais são as direções, pô-la sobre a carta e vamos determinar qual é a direção que nós temos que seguir no terreno. E a partir daí começam os nossos problemas. Fazemos uma análise cuidada da carta, temos que ver aquela linha reta para onde é que ela vai passar, se vai passar sobre montanhas, valas, se podemos eventualmente ou não ir a linha reta. Muitas vezes em Marrocos temos montanhas que não nos permitem ir assim a direito e temos que contornar. E cada vez que contornamos temos que calcular um novo azimute e temos que compensar depois para voltar ao sítio de destino. E portanto isso são tudo coisas que nos obrigam a parar frequentemente no terreno, a tirar o azimute com a bússola e a decidir o nosso percurso. E no fundo, se calhar o grande segredo da navegação é nós sabermos sempre exatamente onde é que nós estamos na carta. Se nunca nos perdermos a nossa posição na carta, tudo corre melhor. O nosso problema é que a carta é preto e branco, a simbologia fica muito esbatida, não conseguimos perceber muitas vezes onde estamos, mas se em algum momento nós ficarmos na dúvida onde é que nós estamos, o nosso percurso fica um bocadinho atraiçoado e andamos aos S e vamos fazer mais quilómetros e não é isso que se pretende. Nem sempre é fácil, principalmente porque em Marrocos o terreno é bastante acidentado, temos obstáculos de vários níveis, temos muitas zonas montanhosas, muitas zonas pedregosas, temos as zonas de areia, mas a verdade é que nós queremos sempre ir em linha reta o mais possível e muitas vezes, a melhor proposta de caminho para o carro seria contornar e nós queremos ir em linha reta. Isso obriga-nos a ser de facto boas condutoras e de facto quem conduz melhor é quem consegue fazer percursos mais curtos. Então fazemos às vezes grandes trieleiras, grandes subidas, grandes descidas. Nas dunas é sempre uma aflição porque nas dunas não se consegue andar em linha reta. Temos sempre que zigazear a procurar a melhor passagem para o carro, mas de facto nós queremos fazer o menor percurso possível, o menor número de quilómetros e de facto temos que enfrentar aquelas dificuldades das dunas e muitas vezes damos connosco enterradas, temos que cavar, temos que tirar as pás, as placas e as dificuldades são muitas, mas a verdade é que este rally é um grande desafio exatamente por ser difícil. Uma das grandes necessidades é de poupar o carro. Naturalmente nós temos que conduzir com muito cuidado, nós queremos, muitas vezes temos que andar relativamente depressa, quando perdemos muito tempo temos que nos despachar, mas acima de tudo nós temos de ter sempre uma preocupação grande em poupar a mecânica, porque nós não temos qualquer tipo de assistência, como eu tinha dito.
acredito, nós estamos completamente sozinhas, não podemos ter ajuda de ninguém e mesmo nós, ao final do dia, somos responsáveis pela verificação do carro, portanto somos nós que temos que ver o nível do óleo, ver a pressão dos pneus, ver o nível da água, ver se está tudo bem e eventualmente temos que levar connosco peças, se tivermos alguma avaria no carro temos que ser nós a arranjá-la, mas na realidade se tivermos algum problema grave em que nós não sabemos resolvê-lo, temos que chamar a assistência mecânica e esta organização tem assistência mecânica. Só que naturalmente vamos estar sujeitos a uma penalização em X quilómetros que ninguém quer ter e portanto todas nós queremos tratar muito bem do carro. Apesar de sermos nós a fazer estas verificações elementares, eu pelo menos não sou especialista em mecânica e por isso a organização prevê que ao final do dia há um grupo de mecânicos para problemas muito específicos, avarias específicas, nós podemos entregar os carros aos mecânicos e eles conseguem eventualmente arranjar para o dia seguinte se nós tivermos todas as peças. E é assim que se faz a gestão desta corrida, portanto temos de ser autónomas, temos de ser autossuficientes, temos que pensar em tudo, temos de ser boas condutoras, boas navegadoras, temos de ser boas estrategas, porque de facto esta corrida tem muita estratégia, muitas decisões que se tomam à distância, quando nós olhamos para o mapa e não sabemos se de facto podemos passar naquela montanha ou não, e arriscamos ainda em linha reta, às vezes a opção pode ser muito boa, pode ser muito má, e nós temos que saber tomar boas decisões em todos os momentos. E assim, quando as coisas todas correm bem, eventualmente podemos fazer uma boa prova. E porque estamos a falar de mulheres portuguesas, aproveitamos para falar também de motas feitas em Portugal. O fabricante português AJP celebra este ano 30 anos. Nessa altura, lançou um modelo chamado Ariana, por sinal, nome de uma menina que também já tem passado pelas provas nacionais de todo o terreno e que a breve prazo promete regressar. Elogiada pelos meios de comunicação especializados em todo o mundo, a AJP PR5, apresentada no final de 2009, abriu novos mercados para a companhia, incluindo o Japão e o Brasil. A PR5 conta com injeção eletrónica de combustível no seu rápido motor de 250 cm cúbicos, com um peso total de 115 kg. As especificações da PR5 incluem grande parte da tecnologia desenvolvida pela AJP ao longo dos anos. Esta moto segue a filosofia de todas as motos da AJP, que é dentro de, nós não fazemos uma moto puramente competição, nós fazemos uma moto dentro do espírito de enduro-lazer, uma moto mais acessível a pilotos, enfim, que não são profissionais neste caso, mas gostamos, portanto, mas esta moto prova, ou e as antecessoras também, que nós podemos ser competitivos às vezes com uma moto que não seja 100% de competição, ou seja, nós temos uma moto baseada numa filosofia de fazer quilómetros e não em fazer horas. E conclusão, nós pegando numa moto com essas características e conseguirmos lutar por um lugar dentro dos 10 primeiros e lutar por lugares à geral na própria classe é muito importante para nós, são indicadores muito importantes. Depois de, no início da temporada, a marca se ter apresentado na competição feminina com Ariana Pinto aos comandos de uma PR3, a novidade da mais recente jornada Algarvia de TT foi a estreia de uma PR5 rigorosamente de série em competição, pilotada pelo também estreante Paulo Russo, um piloto cujo percurso desportivo se localizava na modalidade de Extreme. Após 225 km de uma dura corrida e para gáudio do seu construtor, o piloto levou a nova AJP até ao segundo lugar da classe promoção, apenas a 3 minutos e 22 segundos da vitória e ainda ao 8º lugar absoluto na corrida. De qualquer das formas, em termos de participação, para nós foi muito importante. Foi muito importante. Esta moto foi lançada há cerca de 2 meses e nós precisávamos, além dos testes que já tínhamos feito, precisávamos de uma prova no terreno. Ou seja, não há nada como uma prova a contar e nós pegámos uma moto rigorosamente como side série, sem qualquer tipo de preparação e viemos ver o que é que acontecia. Portanto, foi a estreia da AJP, foi a estreia também do piloto Paulo Sousa, mais conhecido por Paulo Russo, que é um especialista em Extreme. E foi um bom resultado, 8º à geral eu não estava à espera e um 2º lugar na promoção, para mim são indicadores muito importantes, até pela forma como a moto se portou e chegou ao fim. Única senhora presente na competição moto, Ariana Pinto cumpriu com sucesso as 2 primeiras corridas. O mesmo não aconteceu em Alcoutim, onde foi forçada a abandonar devido a uma queda na fase inicial da corrida. Ouvimos-la em Góis, depois de ter ultrapassado com sucesso uma corrida que se revelou muito complicada. O meu pai já me tinha dito que esta prova era bastante dura, muita pedra solta, mas nunca imaginei que fosse assim
tão duro, mas correu bem. Cheguei ao fim, o mais importante. Eu comecei por fazer uma corridita para ver como é que as coisas corriam. Vim à segunda e agora o bichinho está aqui e acho que vou continuar. Porque tenho gostado, apesar da dureza, é uma atividade que me dá bastante prazer fazer, gosto muito e à partida vai ser para continuar.